Olá, amigos da NET. Estamos com mais um programa Papo de Esporte, começando com a atração do programa, que vai ser o clássico Cruzeiro Atlético no fim de semana. E para isso, estamos recebendo aqui dois representantes: um do Atlético Mineiro, né, o nosso amigo Bruno Fonseca, e o companheiro Ronaldo Rodrigues. Seja bem-vindo, Ronaldo. Seja bem-vindo, Bruno. Boa tarde, telespectador do programa Papo de Esportes. E vamos focar esse clássico que vai ter agora domingo entre Cruzeiro e Atlético, que vai ser um clássico de emoção. Embora eu acho que o clássico devia ser de duas torcidas, isso mostra a incompetência do Ministério Público em não garantir a ida dos torcedores, de maneira geral, ao estádio. Acho que é uma incompetência das autoridades. Isso, só os bandidos, que são bandidos que fazem bagunça no estádio, eles vêm e vão gloriar com isso. Então, eu dou um cartão vermelho aqui para as autoridades, para a promotoria pública, que não tem Muito bem. capacidade de garantir o torcedor no estádio. Muito bem, eu ia abordar mais esse assunto aí, mas também estamos recebendo aqui o Bruno Fonseca, né, lá da Rádio Santana. Bruno, seja bem-vindo. Olha, prazer, eu que agradeço aí a oportunidade. Ronaldo, prazer estar conhecendo. A gente está aí. Vamos falar um pouquinho desse clássico aí, como você frisou, a atração da semana. E é um clássico que promete, né? Até por tudo que aconteceu, principalmente dos lados do Atlético no final do ano passado, que é uma coisa que está entalada, eu tenho certeza, na garganta de todo torcedor atleticano. Não são essas 10 vitórias aí desse ano de 2012 aí que fizeram a gente esquecer aquele vexame que a gente passou, né, no final, naquele 4 de dezembro de 2011. Fadito 4 de dezembro, né? Aquilo foi, sem sombra de dúvidas, uma das maiores tragédias que eu vivi no futebol como torcedor, principalmente. Tá. Antes de entrar no assunto do clássico propriamente dito, eu gostaria até de os convidados se apresentassem para o público sertão-lagoano. Ronaldo é um companheiro aí, né, da revista Espaço Livre. Como é que foi a sua trajetória no esporte, Ronaldo? Você, no início, você praticou algum esporte ou é só um apreciador mesmo? Não, eu sou faixa marrom de karatê e lutei karatê e kung fu durante muitos anos, né? Depois parei, joguei também no time da Transete que tinha antigamente, eu era ponto esquerdo, mas parei. O forte meu mesmo é karatê e kung fu que eu lutei. Mas pratica ainda? Não, mas a gente já sabe alguma coisa. Então, A gente já sabe alguma e coisa. você, Bruno, como é que foi sua trajetória no esporte? Eu te lembro como torcedor lá do Democrata, lá no saudoso Duarte Paiva, né? Depois você ingressou nessa carreira aí de jornalista. Como é que foi sua carreira no esporte? É isso mesmo, você frisou bem, né? A gente, alguns anos atrás, aí, naquela época, o Democrata ainda estava no fundo do poço, vamos dizer assim, naquele período que ele ficou afastado, mas a gente sempre acompanhando o time, subindo no muro, torcendo lá no Duarte Paiva, e fomos acompanhando a paixão pelo esporte, a paixão pelo Atlético vem de berço, né? Meu pai me ensinou a ser atleticano, eu nasci assim, e como você disse, agora ingressado aí no meio futebolístico como jornalista, fazendo um trabalho de certa forma humilde, a gente tenta levar de uma maneira um pouco descontraída na Rádio Santana, que é onde a gente tem um programa de esporte chamado Até Bola na Rede, é bom frisar para o pessoal, que acontece aos sábados, e sempre nessa cobertura do Atlético, né, levando com emoção um jornalismo de maneira descontraída, irreverente, tentando trazer para a gente o torcedor ali e buscar aquela alegria, né? O Muito bem. esporte é isso, é alegria, a gente tenta apresentar dessa maneira. Muito bem. É, o Ronaldo está revelando aqui os seus dotes aqui, além de um excelente editor de revista, pratica aí artes marciais e também me parece que você dá uma palhinha na música também, né, Ronaldo? Eu, como jornalista, sou também dono da revista Espaço Livre, uma revista de maior circulação hoje na cidade, circula aqui em toda a região e vai até para fora do país. Agora eu estou enveredando para o lado artístico. Eu lancei um CD recentemente, cujo nome chama Minhas Canções Românticas, um CD que já vendeu 1.500 cópias aqui, e eu já estou saindo para fazer shows. Vou fazer um show lá agora em Capitão Enéas, no norte de Minas Gerais, um show para fazer a abertura para Zé de Camargo e Luciano, show para 20 mil Que pessoas. coisa boa, hein? Mas agora vamos voltar ao futebol aqui. Ô Bruno, a gente sabe que esse clássico de domingo, queira sim, queira não, o torcedor do Atlético está esperando uma revanche, né? Você mesmo disse aí que aquele 4 de dezembro foi uma tarde negra na história do Atlético. Eu nem acho, eu acho que é exagero dos atleticanos, porque, na minha opinião, vou até colocar esse assunto em debate aqui para vocês dois. Eu acho que o Atlético estava sem interesse nenhum naquela partida, já estava classificado, não tinha risco de cair, né? Não tinha nenhuma pretensão mais. E o Cruzeiro era a partida da vida dele, porque se perdesse,
fatalmente estaria na Série B do brasileiro. Você concorda comigo? Como atleticano é difícil concordar. Eu não concordo, Arlen. Eu não concordo pelo fato de que houve na história, a gente sabe, do 4 de julho aí para os Estados Unidos, né? Para o atleticano, o 4 de dezembro ficou marcado até muito mais daquela final de... aquele 2005, onde o Atlético caiu. Por quê? Eu senti, eu estou falando por mim como torcedor atleticano, não sei se todos vão entender dessa maneira e tem esse mesmo sentimento. Mas eu, o que a gente sofreu naquele ano de 2005 e no ano posterior, principalmente em 2006, onde a gente amargou essa temida Série B, né? Uma mancha que ficou na nossa história. E a gente sabe que a rivalidade entre Cruzeiro e Atlético é enorme. É a mesma coisa de um River Plate, um Boca Juniors, por exemplo, um Grêmio Internacional, onde são duas equipes ali na cidade, na capital, brigando por essa rivalidade, essa disputa por torcedores. E a oportunidade que o Atlético teve no final de dezembro, aquele 4 de dezembro, você falou, onde era a questão de vencer, você derrubava o seu rival, fazia ele sentir aquele mesmo gostinho que nós, torcedores, principalmente passamos aí, não poderia escapar. E aquilo foi muito sofrido. Ô Ronaldo, você acha que os jogadores de futebol, né, você acha que os jogadores estavam encarando aquela partida com essa mesma perspectiva que o Bruno disse? Não, acho que não. Eu acho que até já tinha feito feijoada, churrasco, tudo enquanto é tipo de coisa, parecia que a gente já tinha ganhado o campeonato. Relaxaram. E na verdade deixou de cair para a segunda divisão. Relaxar demais, Bruno. E aconteceu aquilo. Mas não sei porque você está estranhando, Bruno. Se você fizer o scout dos últimos jogos do Atlético, até perdeu em 2011, 2010, o time da Adilson Batista, até perdeu quase todas as partidas do Cruzeiro. A Adilson Batista ganhou 10 partidas em cima do Atlético, então. Mas foi apenas mais um com o resultado catastrófico, né? Mas o placar foi exagerado. É isso que eu tô falando. Foi uma coisa assim, grotesca, né? O Atlético relaxou muito. Os caras, eu te falei, tinha comido feijoada, Bruno. Não sei se você sabe disso. Parecendo que tinha ganhado o campeonato. Então relaxaram e pagou um preço muito alto. Aquele varejo de bola que o Cruzeiro tem. Hoje nós estamos aqui conversando com um cruzeirense fanático e um atleticano mais do que isso. Então, parece que eles não vão concordar, né, Bruno? Eu acho que não tem jeito, Ronaldo. A gente está falando de uma situação que eu explanei aqui um pouco antes, né? Era a oportunidade de fazer você, principalmente torcedores, jogadores não, que a gente sabe que o jogador está aqui hoje, ano que vem ele está na Europa ou está em qualquer outro estado. Não tem aquele amor à camisa. Mas o que sofre somos nós, torcedores. Eu tenho certeza que se o seu time, o Cruzeiro, fosse rebaixado, aquele gostinho que a gente teve de que nós rebaixamos o Cruzeiro, que era o gostinho que a gente tinha, aquela ambição que a gente tinha, e a oportunidade era nítida, era cantada em verso e prosa aí, todo mundo futebolístico, né? A chance que um rival tinha de derrubar. Mas você estava muito entusiasmado. É verdade, né? Tem que aproveitar. Agora, eu acredito que esses jogadores do Atlético, que a grande maioria ficou, né? Permaneceu para o elenco agora em 2012, vem fazendo aí uma campanha em termos de resultado até aqui perfeito, 100% de aproveitamento. Tem como se negar, contra números não há argumento. Mas eles estão sentindo na pele o que o torcedor atleticano está cobrando, porque não está sendo iludido, né? São 10 vitórias aí e o público pifo em se tratando de Atlético. Em qualquer competição, o torcedor atleticano lota a Arena do Jacaré com facilidade. Não existe esse público de 1.800 pessoas, 3 mil pessoas no máximo, que foi até hoje, nessas partidas desse ano. E isso é fruto, é respingo daquela moleza que eles deram, vamos assim dizer, no final do ano passado. Você acha que a Polícia Militar acertou, apesar que o Ronaldo discorda, acertou em ter torcida única? Porque... tudo bem que para esse jogo vai ser a torcida do Atlético que vai poder, né, entrar no estádio. Se o Atlético tiver um mau resultado, você teme pela reação da torcida? Porque a gente percebe você como um digno representante, a gente está percebendo, a gente está sentindo aqui o espírito do torcedor atleticano, né? Então, você acha que se tiver um resultado ruim, pode ter algum indício de violência, a coisa ir para o lado... até pelas páginas policiais? O Ale, o risco sempre tem. A gente está falando de seres humanos, né? Tem de vista o último clássico que teve em Palmeiras e Corinthians, duas mortes, as duas equipes. Aqui a gente está falando de torcida única, mas a gente sabe que dentro da própria torcida há exaltados. E eu não acredito que vá acontecer esse tipo de violência, até porque esperamos que não, né? A Polícia Militar está se precavendo disso. Ela sabe da história desse clássico, principalmente para o torcedor atleticano. É muito importante.
Eu posso estar sendo aqui muito superficial com relação a isso, mas não. Eu estou dizendo aquilo que eu estou sentindo. Não, estamos percebendo que... Estou dizendo, é aquilo que a gente está sentindo, mas acredito que não chegaria a esse ponto de agredir, por exemplo, jogadores, porque não há torcedor do Cruzeiro, por exemplo. Eu acho que a maneira que o atleticano vai protestar pelo resto do ano é não comparecendo em nem mais um jogo, dependendo desse resultado aí, né, de domingo. Ronaldo, a torcida do Atlético presente, você acha que pode intimidar os jogadores do Cruzeiro? Até por essa pressão do placar aí, até tem que vencer? Acho que não. O time Cruzeiro, apesar de ter muitos jovens lá também, o time Cruzeiro é um time muito experiente, né? O time Cruzeiro vem demonstrando nos últimos anos que é um time experiente e não tem medo de decisão. Então, acho que isso não afeta nada, não. E pegando um gancho aqui na palavra do Bruno, nosso amigo Bruno aqui, ô Bruno, se a Polícia Militar não conseguir salvaguardar os torcedores do Atlético, só um tipo de torcedor só, e eles podem parar para a balança, porque é só um tipo de torcedor só. A polícia tem a obrigação de coibir a violência. Então, sim, se não, pelo amor de Deus, onde nós vamos parar? E o Cruzeiro parece que tem melhorado de produção, né, Ronaldo? Eu acho que o Cruzeiro, agora vamos falar do time, né? Eu acho que o time Cruzeiro hoje é melhor do que o time do Atlético. Se você analisar o meio campo do Cruzeiro, embora perdeu aquele tanto de jogador, Fabrício, etc e tal, o time Cruzeiro hoje é mais compacto. Os caras têm um toque de bola mais refinado, uma triangulação mais perfeita. Eu acho que o time Cruzeiro em si hoje é melhor do que o Atlético. E isso não significa dizer, né, Bruno, que o Cruzeiro vai ganhar ou não. A hora que tem o clássico, todos se equiparam, né? Muito bem. Estamos chegando ao fim do primeiro bloco. Vocês viram aí que a análise do Ronaldo foi totalmente não foi passional, né? Não foi análise torcedor. Ele acha que o time do Cruzeiro é melhor, mas a gente está achando que, confiando nele aqui, que não é passional. Ficamos por aqui com o primeiro bloco do programa Papo de Esporte. É.